estão aqui também dando ordem para fazer o sorteio ao vivo e a cor. Tá o Kaique Caruana na mão também, sorteio do Dia das Mães, que você comprou aí o tempo atrás aí, ó. Até hoje é o dia do sorteio. Aqui na urna já tá o fogão. Vamos ver quem é a mãe ganhadora do fogão aqui. Do fogão. E daqui a pouco vai ter sorteio também para a Avenida do Manancial. Também oferecimento o Bar da Costela na Avenida Paulo Gustavo, 921. Mandou também junto comigo um lindo puff para a mamãe do supermercado Manancial. E o terceiro prêmio, um lindo arranjo de flor também do rapaz ali, ó. Terceiro prêmio também hoje. Vamos lá. Abre a urna aí, Kaique. Chacoalha a urna aí. Vamos ver quem vai ganhar esse lindo prêmio aqui no supermercado Manancial. É o Dia da Mãe. Sorteio aqui para você. Um lindo fogão de quatro bocas aqui no supermercado Manancial. Vem pra cá, vem pra cá. Beleza? Vamos lá, pode chacoalhar aí. Pega aí, meu querido. Vamos lá. Pode, pode rasgar aí o bichinho aí. Vamos pegar um só, viu, Renan? Um só. Olha só, quem é o ganhador aqui do Supermercado Manancial? Lê, Kaique, você mesmo. Vai lá, capricha, Kaique. Quem é que vai falar aí, ó? Vai, Kaique. Caiana Lueita. Caiana, né? Lieca. Mora na... O endereço é Rua Carlos... tá um carimbo do Manancial em cima aqui, ó. Carlos Luba, é Belém Capela, é aqui perto. Não vai ligar o telefone dela, não vou falar ao vivo, daqui a pouco a gente liga pra Caiane, beleza? Ganhou o fogão aqui, não vou pegar os dados dela todinho, vou ligar ela, pra ela agora. Aí, gerente, eu liga pra ela agora, pra ela vir ao vivo, nós estamos ao vivo e a cor pra pegar o fogão de quatro bocas. É Caiane do que? Você consegue, tipo, aí que tá o mercado, aí tá o carimbo em cima aí, ó. Ô Kaique, é Cassiana, é que o carimbo tá em cima. Cassiana, aí ganhou o fogão de quatro. Visão 360 dona, marcando presença aqui, filmando para todo o Brasil. Obrigado pela força aí, obrigado pela força do fogão aí. Chegou na hora certa. Valeu, aí Cristiano, Deus abençoe. Beleza, que bom, né? Que tarde bacana.